Bueno, nosotros llevamos mucho tiempo jugando juntos y nosotros teníamos un gran equipo. El equipo nuestro era un conjunto, era un equipo de defensa y delantera, ¿no? Le Real Madrid, ça a probablement été le premier grand club moderne, celui qui était en avance sur son temps à tous les niveaux, au niveau du jeu, mais aussi au niveau des structures, au niveau financier. Nós esperamos da final da Taça dos Campeões Europeus, ainda me lembro, estou 25 contos, e o Real Madrid dava 250 a 300 contos. A diferença era abismal entre o prémio de todos os jogadores do Benfica juntos, não era igual ao prémio para cada um dos jogadores do Real Madrid. Mas queria ganhar, e então... Ou ganhar 25 pontos, para mim não era só os 25 pontos, era ganhar o Real Madrid e ganhar a taça da Europa. Como todos os partidos importantes, não? Que sempre há esse nerviosismo que tem que ganhar, porque o futebol sempre tem que ganhar. Foi partido bastante equilibrado. Dominamos nós outra primeira parte. O jogo começou de uma forma equilibrada e portanto, equipas que dispunham de grandes jogadores, muitas vezes as coisas aparecem de uma forma simples. E foi o que aconteceu. O Real Madrid fez dois golos. Quase nós não tivemos assim muito tempo para realmente pensarmos que estávamos a poder perder essa coisa. Aquilo aconteceu muito naturalmente. Como natural foi a reação da equipa portuguesa, em 9 minutos apenas o Benfica repunha a igualdade com golos de José Águas e Cadei, fazendo transbordar de entusiasmo o velho Estádio Olímpico de Amsterdão, que há muito não assistia a tão grandioso espetáculo. O Benfica chega a 2-2 na primeira parte. E quando o Benfica faz 2-2, há uma esperança, enfim, que aparece, pronto. Mas o Puskas, que faz os 3 gols do Real Madrid, faz antes do intervalo de gol. Há a particularidade do Puskas fazer aqui os 3 gols e alguns deles em contra-ataque. O que também revela um pouco aquela tendência que o Benfica tinha naquela altura de jogar liberadamente o ataque. Belo último ao intervalo. Eu lembro-me de algumas palavras que ele referiu a todos, no qual ele disse que íamos ganhar, textualmente que íamos ganhar, que o Real Madrid estava extremamente cansado e que nós íamos fazer golos. Na segunda parte só existe o Benfica. A segunda parte é uma coisa realmente extraordinária, impressionante. O Benfica faz 3 golos, passa de 2-3 para 5-3, de uma forma impressionante. O Eusébio teve aqui uma ação muito importante, com duas jogadas maravilhosas, aquela que sai do penalti, em que na verdade ele arranca praticamente do meio campo, passa por um certo dos jogadores, inclusive o Di Stéfano, que é ele próprio que faz a falta e que lhe dá origem à grande finalidade. Faz o quarto golo e o quinto, e fiz dois golos. E há uma imagem, uma coisa curiosa, ali morre um rei, para mim foi o melhor jogador de sempre que eu vi, chamado Di Stéfano. Un más completo. El Benfica hizo una gran segunda parte y ganó el torneo, ¿no? O Bela Gutmann, como decía, aquello que él siempre decía, y dice una cosa que ficou, marcó-me, que él siempre acreditó. Y cuando nós ganhamos a final nos balneares, él tirou o chapéu y bateu no chão 5 vezes. E dizia logo o Gastão, vede como o menino sempre, ou que sempre eu falava, né? Ele falava, misturava-me o italiano com o português, que ele queria dizer ao Gastão que tinha razão, ainda bem que o Benfica tratou da minha transferência o mais rápido possível, porque como ele dizia, eu precisava ser um rapaz e hoje temos aqui a pérola negra. De Moçambique.